Pronto, começando a gravar. Então, muito prazer, pessoal. Sou Ana Carolina Cap. A gente vai começar agora com a nossa aula sobre meu paciente diz que tem bruxismo, que isso que é o melhor de todos. E agora? Então, vamos começar agora. Vocês estão vendo a minha tela? Só estou ampliando aqui. E essa aqui é a dúvida em relação aos pacientes. Muito paciente fala, doutora, eu tenho bruxismo, mas eles nem, muitas vezes, eles nem sabem o que é bruxismo e para poder estar explicando para a gente, mas também a nossa função também saber exatamente definições e conceitos para poder estarmos avaliando e atendendo e montar também o nosso próprio diagnóstico osteopático, diagnóstico fisioterapêutico, diagnóstico clínico, tá? Então, meu paciente diz que tem bruxismo. E agora? Qual que é o nosso raciocínio? Geralmente, o paciente vem, ele diz que ele está com dor em face, provavelmente para ele falar que tem bruxismo, algum sintoma em relação à boca, e a gente fica cheio de dúvidas, pensando o que será como é que será que eu posso ser mais preciso e poder ajudar meu paciente? E eu vou mostrar agora diversas fotos, imagens que me inspiraram muito no próprio consultório. Então, eles vêm sim, eles falam com dor em mandíbula que eles têm, dificuldade para movimentar, dificuldade para abrir a boca. Tem pacientes que vão perceber que eles nem conseguem articular e abrir a boca, eles falam com a boca bem travada. E os pacientes também falam, tenho muita dor na face, muita dor na mandíbula, mas não é só na mandíbula, na musculatura mastigatória. Eles falam, me dói muito as têmporas, eu tenho muita dor. E essa próxima imagem, eu acho que ela acaba sendo uma das mais clínicas de consultório, é o que eles falam. Parece que a minha cabeça vai explodir, eles sentem uma compressão nas têmporas, eles falam, tem muita pressão na cabeça. E para quem é osteopata, a gente parece muito aquela compressão de sebe mesmo. Eles falam, é como se é tanta tensão no temporal que comprimisse toda a face, todo o crânio. Mas não tem como a gente pensar em uma dor orofacial num bruxismo sem estar também levando em consideração as comorbidades que estão associadas. Então, já estou falando, já mostrei para vocês imagem, dor em face, dificuldade para abrir a boca, dificuldade para falar. Já esses pacientes eles nem conseguem expressar as expressões faciais dele. Vão ter também muita dor em cervical, principalmente dor na cervical alta, e eles vão ter também muita dor de cabeça associada. O que é dito em relação às referências biográficas é que o paciente, quando ele tem principalmente uma DTM mais para muscular e mista, eles vão ter a maior incidência em relação ao bruxismo, em relação também à cefaleia tensional e cefaleia cervicogênica. Geralmente o paciente tem todos os sistemas associados, a gente pode também estar justificando através do mecanismo principalmente neurofisiológico. Mas eu já falei de DTM agora para vocês mista. Os pacientes, eles vêm sim, com muita dor também, muita dificuldade para abrir a boca. Então, o principal conceito que a gente tem que estar falando para vocês é até mesmo a diferenciação do que é realmente um bruxismo e do que é realmente uma disfunção temporomandibular. Porque esses termos, esses conceitos, eles acabam fazendo uma confusão grande, porque são também parecidos. É fácil também de ter essa dificuldade. Os pacientes têm, até mesmo a gente. Então, em primeiro lugar, que quero passar para vocês, o que seria uma disfunção temporomandibular? A DTM, ela é um termo usado para descrever uma série de distúrbios dolorosos e não dolorosos, afetando os músculos da mastigação, a articulação temporomandibular e todas as suas estruturas contínuas. Então, a disfunção temporomandibular, a desordem temporomandibular, ela vai descrever distúrbios que o paciente pode ter dor ou não, e vai afetar as estruturas. Quando é que o paciente não tem dor? O paciente ele pode ter estalido, pode ter crepitação e não ter dor. Ele tem um ruído articular, mas ele também, eu posso classificá-lo que ele é portador de uma desordem temporomandibular, que daí seria o componente mais articular. E qual que seria a definição do bruxismo?
O bruxismo, ele é uma atividade muscular mastigatória, que pode ocorrer durante o sono e ou a vigília. Então, aqui eu já estou classificando o bruxismo, que é uma atividade muscular, que ela pode ser em relação ao tempo circadiano, se ela é durante o dia ou se ela é durante o sono. E o que que é? Essa atividade muscular mastigatória, ela é um hábito, ela é um comportamento. Um paciente que ele tem um intenso bruxismo, que ele tem uma intensa contração da atividade muscular mastigatória, pode evoluir para uma disfunção temporomandibular? Pode. Mas um paciente ele pode ter uma DTM e não ter bruxismo? Pode também. Por isso que esses termos eu tenho que também explicar para vocês que não é todo paciente que tem DTM que tem bruxismo, mas também não é todo paciente que tem bruxismo que tem DTM, porque a gente tem vários fatores relacionados com o bruxismo, como fatores de proteção, enfim, vou falar mais para frente aqui para vocês. Até aqui tudo bem? Definição: bruxismo não é DTM. Lembrando que o bruxismo, ele é um hábito, ele é um comportamento. E a DTM é uma desordem, a disfunção temporomandibular. E o que que seria o bruxismo de vigília, que é o bruxismo durante o dia? Ele pode ser classificado por contatos repetitivos. Então, eu posso estar durante o dia apertando os dentes. Às vezes, muitas vezes, os pacientes, eles buscam contatos, que a gente fala, né, que são contatos prematuros, e ficam lá apertando. E ficam fazendo um contato repetitivo. Ou um contato sustentado. Apertou e ficou. Está sustentando. Ou pode ser uma contração, ou pode ser um empurrão de mandíbula e pode lateralizar a mandíbula inteira. Tudo isso é considerado como bruxismo de vigília. Mas o mais importante, ele é uma atividade semiconsciente. Então, ele até mesmo ele pode ser considerado como um tique ou como um hábito. Então, isso eu estou falando em relação aqui ao bruxismo de vigília. Mas e o bruxismo do sono? Como é que é? O bruxismo do sono, ele é caracterizado como uma atividade rítmica ou não rítmica. No meu tempo, gostou? No meu tempo, quando eu fiz formação em fisioterapia, quando eu comecei a estudar disfunção temporomandibular lá em 2000, mais ou menos, a gente falava que o paciente podia ter um briquismo ou um bruxismo, mas esse termo não é mais usado. O briquismo qualquer era só apertamento dental. E o bruxismo é quando eu tinha um movimento com a mandíbula. Atualmente não se usa mais o termo briquismo. A gente pode falar que pode existir uma contração não rítmica, que é sustentada, ou pode ter uma contração rítmica. Então, como eu já falei, indivíduos saudáveis e que eu tenho um bom componente biopsicossocial não deve ser considerado como uma desordem. Então, o estresse é como se fosse um divisor vai dividir o paciente se ele vai ser saudável ou se vai ter um transtorno. Só que o comportamento do bruxismo, ele pode também ser um fator de risco à saúde oral ou um fator de proteção. E o que que seria isso? Se existe um impacto negativo à saúde oral, dor na musculatura mastigatória, dor na TEME, sensibilidade dental, fratura dental. Se existem todos esses sintomas, ele pode ser sim um fator de risco à saúde oral. Então, fator de risco. Terceiro ponto importante, já falei do primeiro, né? Segundo, agora o terceiro ponto importante em relação ao bruxismo. Fator de risco. O bruxismo está associado a um ou mais resultados negativos para a saúde, que foi que eu falei no slide anterior. Dor na musculatura mastigatória, dor na TEME, sensibilidade dental e fratura dental. E o fator de proteção. O bruxismo está associado a um ou mais resultados positivos à saúde. Portanto, até que ponto? Será que um bruxismo ele é positivo ou um bruxismo é negativo? Será que um apertamento dental, um movimento muscular mastigatório da mandíbula, pode ser, sim, considerado como um fator positivo? Então, o que que seria o fator de risco? Dor grave na musculatura mastigatória ou dor na articulação temporomandibular, desgaste mecânico extremo dos dentes, complicações protéticas, fratura dental. Tudo isso são condições negativas para a saúde. Aqui a gente está falando muito em relação ao raciocínio clínico para fisioterapeutas nos pacientes com bruxismo, mas sob hipótese alguma pode ser negligente. O paciente tem um bruxismo importante, ele tem que passar para o dentista.
Então, paciente, qualquer paciente meu, tem bruxismo, tem DTM, há quanto tempo você não vai para o dentista? Por quê? Fratura dental, gente. Desgaste extremo mecânico, complicações protéticas, tem que passar com o dentista. E quais seriam os fatores de proteção em relação aos distúrbios do sono? Os fatores de proteção têm muita relação com ronco, apneia e refluxo gastroesofágico. Vocês entendem a respeito disso, pessoal? Os fatores de proteção? O Gui entende, ainda bem. Lucas também. O que que acontece? Isso vai ter uma relação principalmente com o bruxismo do sono. Então, o paciente, imagina só, ele está com ronco e apneia intensa. É como se o movimento da musculatura mastigatória ele fosse importante para aumentar o espaço da onde? Da orofaringe para passar mais ar. Então, muitas vezes, lembra que eu falei que o paciente ele tem um bruxismo do sono, principalmente no sono não REM? Mas imagina só, o paciente sono REM, sono pesado, que dorme, que dá aquela hipotonia de toda a musculatura. Daí a língua e a mandíbula vão lá para trás. E o paciente vai ter uma apneia, porque elas vão fechar o espaço da orofaringe. E daí o paciente, ele vai ter o quê? O bruxismo no sono REM, para ele poder respirar. Então, isso tudo é porque a apneia vai ter uma leve diminuição da vascularização e vai ter um movimento, movimento mastigatório, isso tudo é muito rápido. Então, e sim, o ronco e a apneia vai ter essa relação para o paciente respirar melhor. E também, se o paciente ele vai ter um refluxo gastroesofágico, o que que é dito? Se vai o suco gástrico, que é altamente ácido na boca, que tem um pH básico, ele vai pegar neutro, perdão. Ele vai fazer o quê? Automaticamente, o que se diz, né? A mandíbula, a pessoa vai fazer um movimento mandibular mastigatório para aumentar a produção de salivação, para daí neutralizar o pH. Por isso que também o refluxo, ele é considerado, o bruxismo no pacientes com refluxo, como um fator de proteção. Mas isso ainda não é muito bem evidenciado. Então, e agora? O paciente vem no meu consultório. Eu vou fazer várias perguntas. Será que é um bruxismo de vigília que ele tem? Ou será que é um bruxismo do sono? Primeiro tem que saber em relação ao ciclo circadiano. Será que ele toma algum medicamento? Que medicamento que ele toma? Será que o medicamento ele pode aumentar o bruxismo? Se o medicamento pode aumentar o bruxismo, a gente vai enxugar gelo. Não vai ter melhor. O paciente fala, depois que a doutora você me atende, eu fico bem, mas daí no dia seguinte volta tudo igual. Ah, melhora um pouco, mas depois eu durmo, volta tudo igual. Então, alguma coisa tem, não é para acontecer isso. Tem refluxo? Como é que tá a viária superior? Tá com rinite? Respira bem, respira pelo nariz, respira pela boca. Consegue ter um bom selamento labial? Se eu tenho um bom selamento labial, tem uma boa postura de língua? Tem estresse, a gente já viu em relação ao estresse como é importante no manejo do bruxismo. Então, a gente começa a ampliar a nossa avaliação para poder entender, integrar o que que tem o meu paciente com bruxismo, quais são os outros sinais clínicos que ele tem. Mas quais são as avaliações clássicas do bruxismo agora? Possível autorrelato. O paciente vai falar: eu aperto meus dentes, eu estou constantemente com os dentes apertados, parece que os dentes ficam até moles. Ou eu não consigo achar a oclusão meus dentes, eu fico o tempo inteiro testando os dentes. Isso é um autorrelato. Acordo com muita dor na musculatura mastigatória, não consigo nem abrir a boca para comer, de tanto que eu tenho cansaço na musculatura. Eles falam, me cansa, eu falo, quanto mais eu falo, mais eu canso, não posso falar. E qual que seria o provável? A inspeção clínica. O que que a gente vai ver? Marcas na língua, língua denteada, linha alba dentro da bochecha, que é aquela linha branca na bochecha, e dentes desgastados. Inspeção clínica, linha alba e língua denteada, a gente consegue ver muito bem. Dentes, se tem desgastes ou não, quem é PhD são os dentistas. Temos fisioterapeutas que já têm prática em ver como é que estão os dentes e se tem desgaste ou não. Mas, a princípio, os dentistas, tá bom? Sempre. E o provável com ou sem autorrelato, porque a inspeção clínica já vai dizer quais são os hábitos orais. Então, muitas vezes o paciente fala: não, imagina, eu não aperto, mas você vê uma língua denteada, você vê uma linha alba, aperta. Só que ele não percebe. Depois você orienta e eles falam: é verdade, eu aperto mesmo, eu tensiono mesmo.
E qual seria o definitivo? A avaliação instrumental. Eletromiografia padrão ouro, tá? Juntamente com a polissonografia. Isso é durante o sono. E durante o dia? A gente tem avaliação ecológica momentânea, com ou sem autorrelato ou inspeção clínica. Então, como que eles dizem em relação aos novos consensos? Se eu tenho uma avaliação instrumental, eletromiografia, polissonografia, ou avaliação ecológica momentânea, eles como se eles fossem padrão ouro para poder dizer em relação ao bruxismo. Essa avaliação ecológica momentânea seriam os aplicativos, como o Brush App e o Desencoste, em que ele vai emitir alertas, você pode marcar cada hora, cada 2 horas, e ele vai falar, desencoste, seus dentes estão desencostados? Estão encostados? E a própria pessoa, ela faz um feedback no aplicativo e vai dizer, como é que está o seu grau de tensão na musculatura mastigatória? Você está apertando seus dentes? Então, isso são os aplicativos, que seriam a avaliação ecológica momentânea. Vocês conhecem, pessoal, os aplicativos? Vocês podem escrever no chat, tá? Sim. Perfeito. Eu troquei no chat. E aí, falei tanta coisa até agora. E a fisioterapia? Como é que a gente pode estar atuando em conjunto, né, com a equipe transdisciplinar do bruxismo? Principal, para todos nós, né? Não é só a fisioterapia, é o raciocínio clínico. E o que mais? Nós trabalhamos com as mãos, estou falando de fisioterapia, terapia manual, tá, pessoal? A avaliação, o nosso TART, vai ser principalmente em todas as estruturas que fazem parte do sistema estomatognático, seja a parte craniana, seja facial, seja a coluna cervical, seja a cintura escapular, seja tórax, até diafragma. Eu falo que é do tórax para cima, né? Que vai ter a relação facial em relação com a boca diretamente. O que seria o TART? Textura do tecido, assimetria, restrição de movimento. E como é que está a maciez, a densidade do tecido. E justamente, nosso TART, a nossa avaliação, é para ver como é que estão as disfunções de mobilidade, disfunções somáticas, a gente sempre quer mirar no principal em relação ao paciente para poder estar auxiliando. A gente sempre quer estar nas hipomobilidades e não nas hipermobilidades. Por isso que alguns profissionais que acham que a gente pode estar até inflamando e piorando, mobilizando demais, a gente não faz isso porque a gente tem o nosso bom diagnóstico palpatório que vai estar nos guiando em relação à nossa abordagem terapêutica. Mas a fisioterapia pode ir muito trabalhar com o quê? Com hands-on, classicamente. Então, é muita prática, tem que ter muita prática manual, prática de tratamento. Pode ter desde técnica, gente, de acordo com a disfunção somática. A gente tem que pensar no articular, no ligamentar, no facial e no muscular. Como é que está o articular em relação à coluna cervical? Muscular, miofacial. Um paciente bruxista, um bruxônomo, gente, ele contrai o tempo inteiro. É como se fosse uma panela de pressão, é constantemente, de acordo com o grau de bruxismo. Por isso que para bruxismos extremos, gente, extremos, é indicada até mesmo a aplicação do Botox extremo, porque tem que ser muito pontual. Ninguém vai um paciente fazer aplicar Botox sem continuar com fisioterapia, porque precisa ser reeducado os hábitos. Extremo. Tem muita técnica de terapia manual, gente, de acordo com a nossa palpação de som de mobilidade? Tem. Não é só crânio, não é só cervical, também é pescoço, tem que ser muito bem trabalhado. Tecidos moles também intraorais, cranianos, estou falando aqui em parte mais muscular, intraoral também, porque está tudo completamente contraturado, mas não é só isso nossa abordagem. As técnicas cranianas também são muito boas. Lembra que eu já falei várias vezes, parece que o paciente tem uma compressão craniana, uma tensão muito forte. E as técnicas manuais, elas auxiliam muito o paciente. Isso é muito nítido também no bruxismo infantil, desde que o paciente, a criança, não tenha respiração oral, tá bom? Porque respiração oral, o ronco, é uma das maiores causas do bruxismo infantil, que seria um fator de proteção, tá? E por que a gente pode justificar as técnicas cranianas tão importantes, né, nos pacientes com bruxismo? O contato da mão no crânio, no sistema miofascial, eu vou estimular o quê? Uma aferência trigeminal extracraniana. Relação dural-vascular com esse estímulo extracraniano, eu vou alterar o comportamento vascular.
Então, qual que é a hipótese deste paper aqui, que é do Bordoni? O estímulo da ferência trigeminal extracraniana melhora o transporte sanguíneo, da dura mater para a pia mater, melhorando a vasodilatação arterial. Ao melhorar a tensão extracraniana, melhora a resposta trigeminal intracraniana. E o que mais também pode ser falado em relação a esses trabalhos, né, em relação à terapia à osteopatia craniana? Quais são as associações observadas? Satisfação com a vida, redução da depressão, ansiedade e percepções dos pacientes. E o tratamento precisa ser testado em cortes clínicos maiores de terapia manual. Falei muito em relação à manipulação, que é muito eficaz, que é muito boa, mas pacientes em que eu tenho um bruxismo, eu sei que um bruxismo é um hábito, eu não posso achar que é só com a terapia manual que eu vou tirar este hábito. Eu sei da parte central, a gente quer estimular o quê? Principalmente o parasimpático, o autonômico parasimpático, mas se eu associar a terapia manual com os exercícios domiciliares, com hands-off, eu consigo englobar muito mais o paciente. Isso que eu chamo e eu brinco com meus alunos que seria o pulo do gato, saber orientar. Antes de saber orientar, né, Gui, a gente fala com os pacientes, eles têm que entender a boca deles. Como é que é a boca? Como é que são os hábitos? O que está acontecendo? Como é que é a respiração? A gente tem que entender a função do sistema estomatognático para poder estar orientando para os pacientes. Porque se a gente não faz isso, a gente está literalmente enxugando gelo. Paciente que vem com bruxismo, com estresse super alto, que aperta dente, um grande apertador, que gosta de apertar, que rói unha, não posso mais falar que morde tampa de caneta, que ninguém mais tem tampa de caneta. Mas que adora morder tudo que vê na frente, morde pelinha, masca chiclete, aperta o dente, contrai, tá o tempo inteiro com contração, eu atendo 1 hora por semana, 1 vez por semana, e acho que eu vou fazer milagre, não dá, a gente tá apenas enxugando gelo. Por isso que o hands off é tão importante. Portanto, como eu já falei, observar e avaliar a boca do paciente. E aqui são os jargões, né, das camisetas que eu faço, que eu adoro ficar inventando camisetas por aí. Desencoste os dentes. Outro hands off, não aperte, não masque, não tensione. E o outro, a língua na sua boca. Por quê? Ativando, acionando principalmente a língua, o hipoglosso, eu quero aumentar, ativar o hipoglosso para diminuir um pouco essa atividade aí do sistema trigeminal. Nada também disso funciona se não tem manejo do estresse. O manejo do estresse vai desde técnicas respiratórias, respiração diafragmática, vai até mesmo higiene do sono, que é importantíssimo, mindfulness, hipnose clínica. Então, a gente tem que saber orientar também o paciente em relação ao manejo do estresse. Os pacientes, tanto com bruxismo quanto com disfunção temporomandibular, eles são absurdamente hipervigilantes e catastróficos. É nisso que a gente tem que estar abordando os pacientes. Não posso falar que é apenas a fisioterapia, a terapia manual, para bruxismo principalmente. Tem que ter uma ação com o psiquiatra em conjunto, entrar sim. Odontologia do sono, medicina do sono, importantíssimo. Tanto que eu falo todos os cursos, muitos dentistas estão já começando a recitar cannabis medicinal, porque eles falam, o paciente faz polissonografia, coletomiografia, não tem nada que justifique esse aumento dos microdespertares, esse aumento da atividade eletromiográfica, tem um estresse aí muito importante associado. Mas não só isso, fono é muito importante. Um paciente que só apertador, que não sabe como ficar com a boca fechada, muitas vezes só a orientação da fisioterapia é muito pouco. Eles têm que trabalhar, assim, força de língua, força da musculatura, força de deglutição, eles têm que ser recondicionados à função do sistema do estomatognático, principalmente a respiração nasal, como ela é importante. Quantos pacientes fazem cirurgia de septo, desvio de septo, e nunca fizeram fono depois e não sabem como usar o nariz? Então, é necessário também o trabalho em conjunto com a fono. E da mesma forma, nutricionista, por que não? Da mesma forma, educador físico, o paciente tem que ter atividade física também regular. A gente está falando de pacientes com hábitos e com dores nocipláticas muitas vezes, porque o paciente não vem tão agudo para o nosso consultório. Geralmente são dores de mais de 3 meses com dor. Lembrando sempre que bruxismo não é DTM. Bruxismo é um hábito. Disfunção temporomandibular é uma desordem.
tá? E desencoste seus dentes. Os dentes não podem estar em contato durante o dia. Tem que ter pelo menos, que eu falo para meus pacientes, tem que ter pelo menos 1 a 2 milímetros de espaço entre os dentes, tá joia? E o que eu tinha colocado, o bruxismo tem cura, né? Uma das perguntas que todo mundo fala. Na realidade, não. Porque eu tenho várias etiologias, várias causas que podem estar deflagrando. Pode ser um fator de proteção, pode ser um fator de cura. Mas o que que se fala em relação ao bruxismo? Ele tem controle. Da mesma forma, quando fala do zumbido, que é um sintoma, o bruxismo também seria um sintoma, vamos dizer, mas ele é mais para um hábito. A gente pode falar de remissão. Tem pacientes meus com remissão total do bruxismo? Tem. Mas tem pacientes que ficam com um bruxismo muito leve e, estando também seguro em relação do ponto de vista central e do estresse, lida super bem em relação a isso. Então, a ideia foi plantar aqui uma luz, assim, uma visão em relação a todo o espectro do bruxismo, porque ele é bem complexo. Então, a gente tem que entender que tem o fator de risco, pode ser um fator de proteção, tem o do sono, tem o de vigília, tem também a parte alimentar, a parte medicamentosa, a parte de respiração. E aqui eu já estou falando para vocês, pessoal, para quem não quer saber já sabe, para quem queria já saber já sabe também, as próximas datas também que eu vou começar a colocar do ATM na prática. No meu curso aqui já tem, acho que essa sala metade é de aluno meu que está aqui assistindo. Vai ter sim Porto Alegre, Cuiabá, a de São Paulo, tá 2/3 da turma já está lotado. Fico muito feliz. Curitiba e Brasília. E para quem quiser, o link vai estar depois, já está no link, já está no meu Instagram. E muito obrigada para quem não me conhece, a maioria das pessoas já me conhece, mas aqui está meu Instagram, YouTube e o site. O site está bem legal. Tem o blog no site que fala de cada turma, relatos de alguns pacientes. E é isso aí. Então, essa finalizo agora a aula. E aí, pessoal, gostaram do conteúdo e querem saber muito mais sobre o fantástico mundo da TM e com muita prática e evidência científica? Inscreva-se na Bio, muitos cursos vão ter em 2025.